gente, tudo bom com vocês? Hoje vamos estar aqui trazendo um vídeo no meu canal de slime nesse slime, desculpa aí gente, eu tava gaguejando. Nesse slime terá cola branca, bicarbonato de sódio que está nesse potinho aqui, por causa que dá uma caixa e a caixa tá vazando, eu coloquei no pote pra não cair assim. Água bolicada e tinta, que é opcional, tá bom, gente? Se quiser pode colocar corante, tá bom? E a gente iremos precisar de um potinho, eu tenho dois aqui, na verdade. Esses daqui só pra mexer, fazer a misturinha. Ou se vocês quiserem, vocês já podem fazer num potinho tampado, que é onde vocês vão guardar eles. Por causa que a minha palestra já está cheia de slime. Por causa que minha palestra só tem 5 espaços, entendeu? Ó. E os slimes estão muito bons, gente, ó. Eita, esse aqui tá meio quebradinho, gente. Ele tava melhor. Só que é por causa que eu tô na frente do vento. Eles falam que não pode ficar na frente do vento, por causa que senão ele vai ficando duro. Então, é por causa que tá com o ventilador aqui. Mas tá muito calor, gente. Sério. Também, ó, fiz esse azul aqui, muito bonzinho. Ó. Pera aí. Ó, gente, olha. Pera aí, ó. Ficou mais duro aqui, ó. Mas ele estica super, gente. É por causa desse vento. E olha que ainda eu coloquei no fraquinho. Mas tem muito, gente. Tá muito bom se vocês pegassem amar. Entendeu? Aí eu vou, então, tá ensinando vocês 2 tipos aqui, né, de fazer um slime. Com bicarbonato de sódio e sem bicarbonato de sódio, só que eu acho que é a mesma coisa. Mas eu acho que sem bicarbonato de sódio eu acho que fica um pouco mais bonzinho. Mas embora então o vídeo, um estalar de dedos. Tá bom, agora vamos pegar a cola, né, e tacar aqui dentro. A quantia que você quiser. Cola branca já foi. Oi gente, tudo bom com vocês? Hoje vamos estar aqui trazendo um vídeo no meu canal de slime nesse slime, desculpa aí gente, eu tava gaguejando. Nesse slime terá cola branca, bicarbonato de sódio que está nesse potinho aqui, por causa que dá uma caixa e a caixa tá vazando, eu coloquei no pote pra não cair assim. Água bolicada e tinta, que é opcional, tá bom, gente? Se quiser pode colocar corante, tá bom? E a gente iremos precisar de um potinho, eu tenho 2 aqui, na verdade. Esses daqui só pra mexer, fazer a misturinha. Ou se vocês quiserem, vocês já podem fazer num potinho tampado, que é onde vocês vão guardar eles. Por causa que a minha palestra já está cheia de slime. Por causa que minha palestra só tem 5 espaços, entendeu? Ó. E os slimes estão muito bons, gente, ó. Eita, esse aqui tá meio quebradinho, gente. Ele tava melhor. Só que é por causa que eu tô na frente do vento. Eles falam que não pode ficar na frente do vento, por causa que senão ele vai ficando duro. Então, é por causa que tá com o ventilador aqui. Mas tá muito calor, gente. Sério. Também, ó, fiz esse azul aqui, muito bonzinho. Ó. Pera aí. Ó, gente, olha. Pera aí, ó. Ficou mais duro aqui, ó. Mas ele estica super, gente. É por causa desse vento. E olha que ainda eu coloquei no fraquinho. Mas tem muito, gente. Tá muito bom se vocês pegassem amar. Entendeu? Aí eu vou, então, tá ensinando vocês 2 tipos aqui, né, de fazer um slime. Com bicarbonato de sódio e sem bicarbonato de sódio, só que eu acho que é a mesma coisa. Mas eu acho que sem bicarbonato de sódio eu acho que fica um pouco mais bonzinho. Mas embora então o vídeo, um estalar de dedos. Tá bom, agora vamos pegar a cola, né, e tacar aqui dentro. A quantia que você quiser. Cola branca já coloquei. Agora vamos mexer bem. Ó, tá branquinho, ó, que a cola, né, cola é branca, mas também tem mais tipos de cola, não tem só cola branca, né, gente? Mas tá muito bom, eu amo ficar mexendo assim. Mas vamos para mais o que interessa. Vamos tacar aqui cor, gente.
cores eu já tenho ali na minha paleta. Azul forte, azul claro, marrom. Um vermelho que era pra ser vermelho, mas ficou rosa forte. E um rosa e um laranja. Então, gente, vamos tacar um amarelinho. Aí. Não precisa tacar muito não, gente, tá bom? Por causa que só você mexer, ele já fica bom já. É por causa que esse daqui eu fiz muito grande. Mas ó, ele vai espalhando mesmo, ó. Não tem como vocês verem não. Se eu virar mais, ele cai. Peraí, deixa eu mostrar pra vocês. Ó, gente. Peraí, deixa eu ver se dá pra vocês verem, ó. Ele vai espalhando. Entendeu? Espalhou. Aí. Vamos tacar agora o bicarbonato. Como que esse daqui é grande, gente, taca mais ou menos uma tampinha e meia esse daqui, ó. Esse pequenininho aqui de plástico. Eu coloquei meu bicarbonato de sódio aqui. Se alguém quiser acrescentar, por exemplo, glitter, mais alguma coisa, pode colocar. Mas, gente, tinta também é opcional, tá bom? Se quiser colocar corante, tanto faz. Aí, mexem o que vocês já colocaram. Por causa que isso daqui já deixa a cola e a tinta grossa. Entendeu? Eu acho que já tá bom. Só que vamos tacar mais um pouquinho só de nada. Uma meia pouquinho. Aí. Eita, boa. Aí. Ele já deu uma engroçadinha aqui. Agora vamos tacar vamos tacar água bolicada, gente. Se vocês estão fazendo uma slime do tamanho que eu estou fazendo, olha, esse slime mais ou menos vai te dar aqui, ó. Vocês tacam umas 10 gotinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí agora mexe. Mexe, gente, até ele começar a ficar engrossando, ó. Ó. Tá começando, ó. Até entortou a colher. Ó, gente. Ó, gente, ele tá ficando, ó. Gente, agora vamos provar, né? Eita. Eu acho que a gente tacou muito bicarbonato de sódio, hein? Vamos provar ele. Ai, meu Deus do céu. Já tirei ele do potinho. E ainda tem slime no potinho, gente. Vai passando assim nos cantinhos pra tirar ele. Aí você vai fazendo assim, ó. Peraí. E, gente, não pode colocar slime na roupa se ela estiver muito mole. Se você quiser também um pouquinho mais duro, taca mais água bolicada. E se você quiser ele molinho, não taca muito bicarbonato de sódio nem muita água bolicada. E aí você começa a mexer com a mão. Aí, gente, ó. Ó, o potinho de cor. Mas é isso, gente, tá muito bom. Agora vamos ver se ele tem clipe. Tem, gente. Ih. Aí, agora vamos fazer uma coisa aqui. Olha isso, que bom. Está aprovado, gente. Agora vamos guardar ele e fazer sem bicarbonato de sódio. Ele vai ficar guardado aqui nesse potinho de princesinha. Aí, agora embora sem bicarbonato de sódio. E a gente tem uma proposta para vocês. E é de cozinha, tá bom? Vou falar um exemplo. Um exemplo assim, pra vocês entenderem mais rápido. Duvido é de duvidar, tá bom, gente? Os 10 primeiros que estiver aí no comentário, eu vou pegar e vou fazer o desafio. Sem caô e sem ficar reclamando. Então tá, vou explicar esse desafio. Um exemplo. Duvido você comer ovo cru. Aí eu vou ter que comer. Aí só vai indo o desafio, entendeu, gente? Mas os outros também terão uma chance. Então vamos fazer sem bicarbonato de sódio. Vamos lá. Instalar de dedo, vamos ver se vai dar certo agora. Aí, vamos pegar a cola. Agora eu tô com
potinho rosa, né, gente? Eu dado com vermelhinho. Aí. Pronto. Eu tô fazendo desse tamanho assim, gente. Agora, se vocês quiserem também tacar ativador, pode colocar, mas eu tenho um pouquinho. Então, gente, eu vou adicionar o branco mesmo. Eu acho um branco bem bonitinho. Aí, gente, adicionei um branquinho, ó. Tá branquinho, da mesma cor da cola. Agora, gente, vamos tacar água bolicada pra ver se vai dar certo realmente. Vamos tacar uns 5 pinguinhos, uns 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Eu taquei 6, gente. Vamos ver se vai dar certo só com 6. Não deu certo com 6. Vamos adicionar mais. Não deu certo, vamos adicionar mais. Aí. Olha, ele tá muito bom. Ele tá parecendo meio que um crocante. Vou tacar mais. 1, 2, 3, 4, 5. Eu taquei mais 5, gente. E ele ainda não deu uma consistência, nem sinal de consistência aqui, gente. Só um pouquinho. Será que se a gente tacar mais, vai? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu taquei 10 agora, gente. Agora tem que ir. Agora meio que tá indo, gente. É, tá indo agora. Não, tava indo. Vamos tacar mais. Primeiro vamos mexer mais, né? Nunca se sabe. Taca mais 5 gotinhas, gente. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos mexer agora. Quando, gente, se estiver desgrudando dos cantinhos, aí é sinal que tá bom. O meu tá começando. Olha. Ó, o meu tá começando, ó. Não dá muito pra ver não, gente, ó. Ai, meu Deus. Mas já tá dando meio que pra pegar. Só que tá muito mole ainda, gente. Ai, gente, tá muito molinho ainda. Olha, gente, tá muito mole ainda. Gente, mas ficou muito bonzinho. Vou mexer mais, não vamos arriscar, né? Segure-se, Evelyn, não xingue, você está gravando um vídeo. Olha isso, vocês não estão vendo, mas é um fiozinho tá voando. E, gente, agora tá parecendo que tá bom. Vou adicionar mais uns 2 peguinhos, gente. Mexe até a hora que começar a desgrudar dos fundos, tá bom? Adicionei uns 3 peguinhos. Agora, gente, vamos pegar e vamos avaliar aí. Moto chata, hein? Vontade de botar uma bomba ali. Ó. Ele tá bonzinho nada. Bonzinho ainda é pouco pra descrever. Tá muito bom, gente. Gente, ó. Ele tá muito bom, então é sinal então que dá certo. Não precisam gastar dinheiro pra comprar bicarbonato de sódio, mas se vocês quiserem, ele faz clique, dá uns peitinhos aqui também, tá bom? Mas aí, gente, não esqueçam lá do desafio também, tá bom? Do desafio que eu falei pra vocês lá no meio do vídeo, tá bom? Pra quem não entendeu, voltem lá, tá bom? Que vai ser desafio, né? Vocês vão mandar fazer comer coisas assim, só eles fazer de comer, entendeu, gente? E foi esse o vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like se eu gostei, tá bom? Então é isso. Espera aí, deixa eu tirar daqui de baixo.